Boa noite, galera. Vamos tentar mais uma vez. Música 117 do 366. A música é Gypsy do Fleetwood Mac. Vamos lá. Galera, 366 vai ficando por aqui. Amanhã a gente tá de volta com mais uma música, música número 118. E assim o ano vai passando. E é isso, quero agradecer a todo mundo que tá me ajudando aí, divulgando, fazendo posts. Nem todo mundo tá fazendo posts, galera. Se vocês puderem me ajudar com um post aí, vou agradecer muito. Amanhã a gente tá de volta, fui, um abraço.